Salve manos, começando mais um vida real aqui no canal. Então já deixa esse like aí, pra dar aquela fortalecida, se inscreve no canal, meta de mil inscritos e Meta de mil seguidores lá no meu Instagram que vai estar tá aparecendo aqui no cantinho da tela e o link vai estar tá aí na descrição. Tamo junto, bora para mais um vídeo. Eu travar bem um cadeado aqui. Aê! É, vem aqui na distribuidora pegar umas peças, né? Minhas ferramentas. Já que eu vou reinaugurar minha oficina. Já tá tudo ali dentro ali, ó. O furgãozinho. Agora sim, agora vai. Deixa eu ver aqui a vista rapidão. Agora sem, sem dar BO. Porque, mano, o bagulho tava louco, hein, mano Você é doido só, só dando dor de cabeça Toda hora tem que ter tem que procurar Lugar pra ficar arrumando oficina Casa também Mas tá tudo certo Pegar O carrinho aqui Ir pra lá dar uma arrumada, né Organizar e já colocar lá Divulgação que tá aberto Bora lá então, hein, mano Você é doido, mano, gritaria do caramba Tá tendo tiroteio ali Deixa eu ligar o carro aqui Eita mano! Que isso, velho? Deixa ver se dá am amenizado pra mim sair. Calma aí, polícia. O carro aqui eu tenho há pouco tempo. Olha lá. Meteu o pé. Mano, eu tenho que tirar esse sul filme desse carro, velho. Tô passando vermelho, tô nem aí. Tem que tirar o filme desse carro, velho. Tá muito escuro. Coloquei G5 em cima do G5. Vou esperar o sinal aqui, né? Como eu ia dizendo, eu coloquei G5 em cima do G5. O bagulho ficou muito escuro. Achei que, por ser um carro mais discreto, né? Que carrega coisa valiosa. Tem que dar uma, dar uma passada despercebida, né, mano? nem até por isso que eu não coloco o meu, meu nome da oficina aqui no carro, né? Pra não chamar atenção. Deixa o carro limpo, branquinho mesmo. Olha o outro, olha o outro. Vamos, fi? Ô oh, caramba. Esses caras daqui é foda, mano, ó. Sinal tá verde para mim, os caras querem ficar passando. Mano, tá muito escuro esse vidro, velho. Só não mexo nisso hoje porque eu acho que... É, não vai dar tempo também que eu vou ter que organizar a oficina. E se chegar cliente lá, vou ter que dar atenção, né? Pra, pra passar boa impressão. Mano, não vou por aqui não, vou pelo túnel que corta caminho. hora que, que não pega o trânsito. Você tá doido? Opa, tem alguém escutando som, ó. Ali a saveirinha ali, ó. Tinha que ser, né, mano? Tá tocando um som, tremendo tudo assim. Lona? É uma saveira ou sei lá. Qualquer carrinho top. Ela ali tá sem a lona. Ó, ó, ó a cabacice. Meu Deus do céu, e as ideias? Vamos, fi. A outra saber aí. Nossa, velho, mas tá muito escuro esse filme, velho. Tô enxergando nada, velho. Isso é louco. Isso que tá de dia, mano. Opa, aê. Isso que tá de dia. Imagina de noite, posso nem andar com esse carro. Deixar o carro aquário mesmo. Caramba, hoje tá cheio mesmo, hein? Porque eu falei que não ia ter trânsito aqui. E tá cheio, ó. Fechar a portinha. Aê. É. Deu uma organizadinha, né? Isso que eu tentei esfregar o vassourão, mas não saiu nem ferrando, mano. Caramba, meu celular já tá tocando aqui. Acho que é cliente já. Ainda bem, né? Dei uma organizada, olhei as câmeras pra ver se estar tá funcionando, tá tudo certinho. Segurança, né, mano? Dá mais uma oficina aqui no centro, do, do centro do centro mesmo, mano. Ainda bem. Vamos ver se vai chegar pelo menos um carro aí, mano. Já descarreguei as coisas, ó. Tá duas caixas ali. Deixei por aí, lá no. No, no espacinho lá. O carrinho tá ali, por enquanto. Acho que vai ficar ali, mano, no lugar dele. Meus armários tá uniforme. É, show. Pegar meu celular aqui pra poder divulgar lá no Instagram, no Facebook, no status do Zap, mano. Que a oficina tá aberta novamente. Deixa eu gravar aqui uns stories aqui. Rapaz, mano, isso aqui vai dar um trabalho, hein, mano. Dá mais Renault. Ave Maria, mano. É, só foi eu postar lá no Instagram, mano. Lá nos bagulho, ó. Chegou três carrinhos aí, ó. Esse Fiat 147. Antiguinho, amarelinho. Tá com uns retoques na pintura. Esse aqui é só pra trocar o óleo. Chegou esse aqui, ó. Pra dar uma balanceada nos pneus. O cara vai viajar, unim, Deve ser Uber, né? O cara. E talvez vai viajar com a família. Aí traz aqui pra dar uma, um geral, né? Esse Renault aqui, mano. Ele falou que o escapamento dele tá frouxo. Batendo. Pelo barulho, mano. Tá com um barulhão horrível esse carro. Eu tô olhando aqui embaixo, o escapamento tá certinho, mano. Eu não sei não, hein, mano. Mas acho que é coisa do motor. Aí, bagulho vai tá meio feio, hein? Mas eu vou olhar primeiro, lógico. Não vou dar palpite antes de saber o defeito, né? É, deixa eu ver se tá chegando mais alguém. Porque ficou de chegar mais um carrinho aí. Mandaram mensagem. É, por enquanto não, vou ir mexendo lá nos carros. Eu vou ficar olhando assim de vez em na frente, porque... Às vezes o... esse cara aqui do, do ninho Chegou, ficou ali, mal cota olhando. Aí ele desceu assim, meio que como que é nada, olhando pro lado pro outro. Eu falei. Aí eu falei com ele, né? Bom dia, que é o que? Aí ele falou: É aqui é a oficina nova, não sei o que? Eu falei: é, é isso mesmo. Tem que dar uma. Miguel, né? Deixa eu ver qual começa Mano, eu vou. Deixa eu ver. Acho que eu vou ajeitar logo o NIN. Que tá mais. Mais fácil, né? Digamos assim. Eu já mando ele embora logo. Esses daqui é mais. Precisa de mais uma tensão, vamos dizer assim. Então vamos. Deixa eu ver o que eu faço aqui. Vou abaixar esse elevador aqui e jogar ele aqui. Deixa eu ver se desce. É, desce certinho. Apertar ali na válvula pra descer. Controlinho, ó. Esperar descer e colocar ele lá em cima. Aí deixa eu apertar certinho aqui a tampa do óleo. Pronto. Carro finalizado. Ficou top. Top do top. Agora eu vou mandar mensagem pro. O dono dele vem aqui, né? Ele falou que ia estar ali no shopping esperando Aí eu vejo se ele vai deixar aqui Enquanto ele fica no shopping Ou se ele vai deixar lá no estacionamento do shopping Mandar aqui uma mensagem pra ele Que vai... É Tem que ver, né? Deixa eu pegar aqui meu celular Aí, Deixa eu gravar um áudio aqui Ei, mano, beleza? É... Tem como você vir aqui, mano? Pegar seu carro? Tá pronto já é, mas, se você quiser ficar aí pelo shopping e deixar ele aqui, não tem problema, não, mano. Aí, mandei. Agora é só esperar ele vir ou a resposta, né? Digamos assim. É, por enquanto. Vou esperar ele vir, né? Se ele não vir, eu já, já vou adiantando os outros.